tarde a todos e todas. Devido ao horário, nós vamos agilizar os trabalhos. Eu quero agradecer a presença do Vinícius, que vai nos auxiliar aqui. Vamos ser xerifes do tempo dessa mesa. E eu quero saudar e agradecer a presença do Vanderlei Ribeiro, presidente da Associação de Praças da Polícia Militar e do Corpo de Bombeiros do Rio de Janeiro, e o Alberto Koptic, advogado e mestrando em Ciências Criminais da PUC do Rio Grande do Sul. E nós passaremos, então, aqui para falar sobre desmilitarização das polícias brasileiras. Primeiro, ao companheiro Vanderlei, por 20 minutos, e a xerife vai observar aqui. Muito bem, com a palavra. Companheiros e companheiras, boa tarde. É uma honra estar aqui. Quero cumprimentar a mesa e a todos presentes. Eu sou presidente de uma associação que, inicialmente, ela nasceu como Associação de Cabos e Soldados do Rio de Janeiro. Nós fomos a primeira entidade de policiais militares a caminhar junto com o PT do Rio de Janeiro. E trabalhamos muito juntos lá, participamos de vários seminários, várias discussões em relação à desmilitarização e o fim da justiça militar, por entender que é uma justiça de exceção. Eu, quando estava na plateia e observei algumas manifestações, com todo respeito à direção do PT, a todos os companheiros petistas, mas eu pensei que fosse discurso do PSDB. Com sinceridade, eu fiquei apavorado com o que eu vi aqui. Alguns companheiros foram felizes na sua manifestação, mas outros, lamentavelmente, tiveram posições completamente diferentes da história real do PT. Eu tive a oportunidade de estar no Rio de Janeiro com o ex-presidente Lula e coloquei para ele que nós queríamos um encontro com ele para discutir uma proposta de alteração para melhorar a segurança pública do Brasil, né, com a desmilitarização da polícia militar, que nós entendemos que é um absurdo a manutenção desse sistema nos dias de hoje. E, com todo respeito, Lula virou e disse que não poderia fazer nada, que ele estava sofrendo muita pressão. Ou o PT vem para mudar, ou então é preferível não estar no poder. Porque estar no poder, fazer um discurso para a sociedade e depois não levar adiante os anseios populares, eu acho complicado. E a resposta está aí, nós estamos vendo aí uma série de problemas, né, e precisamos mudar. Para mudar, nós temos que ter compromisso real com a população. Não basta fazer discurso acadêmico, né, tentando sensibilizar a opinião pública, na prática, nada acontece. Nós, por exemplo, sempre lutamos, desde 1980, que foi a fundação da associação, que nós lutamos pela desmilitarização, lutamos pelo fim da justiça militar, lutamos pelo direito de voto de cabos e soldados. Cabos e soldados não votavam, né? Era um absurdo, mas existia naquela época isso. E, com a Constituinte, nós conseguimos alguns avanços. Inclusive, a própria associação conseguiu caminhar com mais segurança, né? E a repressão interna começou a mudar em função dos projetos que foram apresentados na Constituição. Foi interessante porque o autoritarismo começou a dar uma recuada. Porém, né, o tempo foi dando força à direita, porque a esquerda não foi competente para poder viabilizar as propostas do povo trabalhador. Algumas questões de natureza social, houve avanço, mas em relação à polícia militar, à segurança pública em geral, não houve avanço nenhum. Até hoje, a polícia militar é vinculada ao Exército, é um absurdo. Até hoje, a polícia militarizada é outro absurdo. Vou fazer aqui um breve comentário histórico da Polícia Militar. Em 1964,
as polícias militares, a maioria aqui tem conhecimento disso, posso estar falando isso para os mais jovens que talvez não conheçam a realidade, mas as polícias militares foram utilizadas pelo Exército como força de repressão. Chega em 66, pelos bons serviços prestados ao patrão, eles contemplaram as polícias militares com a exclusividade no policiamento ostensivo e preventivo. Daí surgiu a rádio patrulha, né, todos os serviços que vocês estão vendo hoje aí. E nada mudou, continua a mesma coisa. Eu trouxe aqui um dado estatístico do Rio de Janeiro. O ano passado, simplesmente, 98 policiais militares foram assassinados. E este ano, até outubro, foram 60 policiais assassinados. Eu não tenho nem, como se diz assim, o sentimento de sorriso meu acabou, porque eu não posso conviver assistindo toda hora na televisão um companheiro meu perdendo a vida. Tudo isso por causa do sistema. A estrutura militar é responsável pela morte desses companheiros. Nenhum coronel foi responsabilizado em escalar o homem, uma viatura com dois homens, numa área de risco. Acontece essa infelicidade e nenhum deles são responsabilizados. O máximo que acontece é a troca de batalhão, como se ele fosse solucionar os problemas do outro batalhão. Então, companheiro, se nós não quisermos mudar realmente todo esse quadro, nós temos que mexer na estrutura. A estrutura tem que ser mudada. Em primeiro lugar, duas polícias. Hoje, o doutor aqui talvez até confirme o que eu vou falar. A polícia civil está falida por causa da polícia militar. A estrutura é pesada, é cara, centralizadora, alimenta uma cultura alienista, uma cultura subserviente, uma cultura que aliena um homem ao ponto de ele ser um obediente cego. Ele recebe ordem, aí deve se não cumprir a ordem, mesmo porque a ordem seja ilegal, mas a ordem superior está acima da lei. Então, professor, é isso que nós queremos mudar. Mudar o autoritarismo interno para servir melhor. Mudar o autoritarismo interno para não transferir para a sociedade toda essa angústia que eu recebo. Então, é preciso primeiro mudar o homem. Se não investir no homem, se não respeitar ele como trabalhador, o que vai acontecer é ele reproduzir todos esses problemas para a sociedade. Então, nós somos contrários a esse sistema, porque ele produz isso. Em 82, com a eleição geral para governador, o Leonel Brizola, eleito governador do Rio, foi o primeiro governador a iniciar o processo de desmilitarização. Muita gente vai... Como que um governador vai fazer isso? Ele simplesmente nomeou um coronel da Polícia Militar, secretário de Estado de Polícia Militar. Por que que ele fez isso? Ele afastou definitivamente a condição do Exército indicar comandante para a PM. Então, naquele momento, nós achamos interessante, porque era uma forma de começar um outro processo, né? Mas acontece que na Polícia Militar, a cultura autoritária está enraizada. E só vamos mudar essa cultura se mudar a estrutura. Tem que mudar a estrutura. E hoje, né, nós temos, a presidente Dilma tem na mão, ela tem na mão, é só usar a caneta e mudar o decreto 667 que vincula a PM ao Exército. Isso é competência dela, ninguém vai tirar, não precisa convocar o Congresso para isso. O professor sabe disso, que ela tem poderes para isso. Então, companheiro, eu acho que o PT tem que mudar de verdade. Para mudar de mentira, é preferível nem disputar o governo, é preferível abrir mão e ficar na retaguarda. Porque é triste você assistir discurso no dia a dia, não, nós vamos para o governo porque nós vamos mudar, nós não podemos admitir isso que está aí, nós estamos contra tudo isso, vamos mudar tudo isso, não mudou nada. Continua a mesma situação, continua, a justiça militar está aí fazendo barbaridade e o PT está calado. As polícias militares matando pra caramba no Rio de Janeiro, morrendo pra caramba no Rio de Janeiro, e nada é feito para mudar essa realidade. Como que eu posso concordar com uma estrutura militar diante de um quadro desse? Então, companheiro, eu acho que nós temos que se mobilizar, sim, certo?
levar esse discurso para todos os estados e tem uma proposta da Associação do Rio de Janeiro para vencer a resistência, professor. É a gente, junto ao Congresso Nacional, viabilizar o referendo popular. Jogar para a sociedade a responsabilidade, chamar a sociedade para discutir e dizer que tipo de polícia ela quer. É um direito da sociedade. Então, nós não podemos, de maneira nenhuma, impedir que a sociedade participe da discussão, né? E, através do referendo, pode facilitar até esse projeto do PT, que é de desmilitarizar e criar uma nova polícia para servir melhor a sociedade. Eu acho que é o único caminho que nós temos para poder melhorar essa situação, melhorar a formação do homem, pagar melhor, né? Porque eu sou favorável, nós do Rio de Janeiro somos favoráveis à polícia completa, única civil de carreira. Duas polícias é uma estupidez, vai gastar muito dinheiro, como está gastando o governador, as polícias civis estão aí falidas, as polícias militares, a base está numa situação delicada, existe um confronto entre as duas polícias, né? A polícia civil com inveja da PM, a PM criou um grupamento chamado BOP, né? Faz barbaridade no Rio de Janeiro. Aí a Polícia Civil, bom, nós temos que criar um grupo também para ter visibilidade, aí criaram a CORE. Aí o que ocorre? A Polícia Civil sobe ao morro, a PM está lá. A PM desce, a Polícia Civil fica, ou vice-versa. Aí o companheiro dá nisso que está acontecendo aí. O que ocorre? Morre gente lá, você não sabe quem matou, fica difícil de uma investigação. E aí o que acontece? O traficante força a comunidade a descer para o asfalto, incendiar ônibus e viatura no meio da rua. Todos os dias, viaturas da polícia são atacadas pelos criminosos. O governador está calado, o secretário está calado, o comandante da PM nada fala. O que está acontecendo hoje? Eles estão preocupado com os cargos comissionados, apenas isso. Então, companheiros, eu acho que nós temos que realmente provocar um referendo popular. O melhor caminho, as cabeças pensantes do PT irá dizer. Eu acho que nós precisamos se reunir, discutir, né, profissionalizar o policial. Ele tem que ser profissionalizado para ele ter autonomia, para ele saber o que fazer e não depender simplesmente de ordem. Porque, muitas das vezes, quem dá a ordem não assume a responsabilidade pelo fato ocorrido. Então, é preciso transformar todo esse quadro. E, para isso, só depende da militância do PT, envolver a sociedade, provocar o referendo como maneira de resolver toda essa situação dramática que vive, sobretudo, o Rio de Janeiro. Agradecer ao companheiro Vanderlei, que não se utilizou de todo o tempo. O senhor não se utilizou de todo o tempo, dos 20 minutos. Não, imagina. Mas depois o senhor voltará a se pronunciar após as perguntas. Nós passaremos agora, então, para o Alberto Kopczyk, que utilizará também 20 minutos. Muito boa tarde a todas, a todos. Saudar aqui, em nome da Adriana e do Vinícius, saudar a todos aqui presentes, parabenizar a Fundação pela realização desse evento, dando prosseguimento à resolução do 5º Congresso, né, de vários pesquisadores, militantes, para que o partido reveja o seu programa, ou melhor, só volte a aplicar o seu programa antigo. Né, e eu acho que o que esse momento nos traz hoje é de que sempre que o PT se afastou do seu programa de mudanças, de transformação, a gente se enfraqueceu e abriu espaço para a direita. Toda vez que a gente fica mais parecido com a direita, seja no campo ético, seja nas políticas públicas, seja na política econômica, a gente abre espaço para a direita e acontece, né, o que está acontecendo aqui. A saída, com certeza, para esse momento é pela esquerda, pelo nosso programa histórico. É isso que o povo da periferia, a juventude da periferia que elegeu a presidenta Dilma, espera de nós. Né? E eu espero que, pelo menos agora, o jogo vire na política. Só que na segurança pública o problema é um pouco pior.
porque a reação conservadora não começou com o Cunha, começou a partir do nosso próprio governo. Né? E eu acho que o pensamento crítico é um princípio da esquerda. Ser de esquerda é estar aberto ao pensamento crítico, essa é a nossa tradição. Né? A gente vive nessa área da segurança, né, Balestrelli? Na Senasp, o Balestrelli, nosso querido mestre, aí, junto com outros amigos, Reinaldo, Bill. E parece que é tudo pessoal, né? É tudo intrigas, fofocas. Aqui nós estamos discutindo o futuro do país. E a gente tem que analisar, eu acho que a gente subestimou as tradições. As tradições têm uma força muito grande. Está aqui a luta das mulheres contra o machismo, a luta do povo negro contra o racismo, são tradições enraizadíssimas. A Maria da Penha não conseguiu mudar o machismo, segue subindo. E assim tantas outras, a tradição da corrupção e a tradição autoritária, militar, do uso da força no Brasil, que não é disfuncional, que não é ineficiente, ela é eficiente, funcional, para manter uma estrutura hierarquizada da sociedade brasileira. Né? Citando aqui o professor Cante de Lima, para não deixar de citar uma referência, né, histórica, né, dessa área. E tudo o que nós conseguimos, nós, não só o PT, os movimentos sociais, na saúde, por exemplo, para fazer despencar em 30 anos, desde a redemocratização, a queda da taxa de mortalidade infantil, de, eu até anotei aqui, de 55 mil crianças, morriam 55 mil crianças antes de completar um ano de nascimento. Hoje essa taxa é de 5 mil. Porque os movimentos sociais transformaram isso numa questão ética. Mas na segurança pública nós perdemos todo esse avanço. E todas essas crianças que nós conseguimos fazer nascerem estão morrendo pela violência. E uma grande parte delas pela mão do Estado. Todas pela mão do Estado, ou ativamente ou por inação. Isso é uma questão ética que a gente ainda não incorporou na agenda do Brasil. E eu abro aqui a discussão do tema, que eu acho que é um pouco mais amplo do que a desmilitarização da PM, e tendo toda a concordância, já vou deixar a sua fala incorporada aqui. É mais até do que a desmilitarização da segurança. É tirar o autoritarismo, é democratizar a concepção de segurança pública no Brasil, que está totalmente colonizada pela concepção autoritária. A divisão de pesquisa ou prática, né? Aqueles são da academia, não sabe nada da vida real. Isso é uma fala autoritária, que um general lá da ditadura falaria. Direitos humanos e segurança pública, então, eu não sei como é que as pessoas não têm vergonha de falar desse debate, né? A companheira Maria do Rosário hoje não consegue sair na rua que as pessoas dizem que ela defende o bandido. Né? É agredida, né? Toda essa onda que a gente está vivendo. E eu acho que nenhum problema do sistema que nós temos hoje justifica a barbárie que nós vivemos. Eu tenho opiniões do ciclo completo, incompleto, tira o inquérito. Tudo que uma força fala contra a outra, eu concordo. Meu programa é uma soma de todas as críticas que um faz contra o outro. Acho que esse é um pouco do nosso programa. Mas nada disso justifica a barbárie que a gente vê hoje. Os 5 metralhados é a da semana, é a das últimas 48 horas. Isso deveria paralisar a sociedade brasileira. E não paralisa, e o nosso partido não consegue mobilizar isso. Né? Banalizou mal o autoritarismo. E eu trabalho, então, a questão da desmilitarização, queria propor aqui em 3 níveis. A militarização do policiamento, essa face mais visível, que a Constituição consolidou do período militar, do decreto de 83, da lei de 70... da lei de 67, a Constituição de 88 é a mais militarizada da história das nossas 9 Constituições. Nenhuma outra, nem as autoritárias, claro,
Estou falando especificamente do modelo de policiamento, não das, dos direitos civis, das garantias, das liberdades, onde o movimento social conseguiu abrir a brecha, mas aqui na nossa área teve um famoso acordo do general Leônidas, né, o general do Exército, com o presidente da Constituinte, Ulisses, onde disse: no sistema de polícia vocês não mexam. E vocês não tirem a competência nossa de controle da ordem. O resto vocês podem fazer. Isso gerou todo o modelo, não vou entrar aqui, o nosso modelo vinculado, hierarquizado, né, das polícias. E que gera um problema, Balestrelli. Nós não só seguimos com o modelo rádio-patrulha, que é um problema de todas as polícias do Ocidente, a partir dos anos 40, 50, se afastaram das comunidades, entraram para dentro da viatura, passaram a responder chamados de emergência. Degringolou. Aqui não. Aqui, isso, se esse fosse o problema, nós estávamos felizes. Aqui o problema é que é reativo com o BOPE, com a rota, com o BOI no meu estado. O reativo aqui é feito com uma tropa que usa uma caveira como símbolo. É muito pior do que o reativo. É o autoritário militar, né, na sua essência de guerra. Mas eu não quero falar disso. Eu queria trazer um assunto novo, que eu não vi ninguém debatendo ainda, que é o segundo nível, ou talvez ele até seja anterior ao outro, que é o papel das Forças Armadas na segurança. Eu discordo que nesses 30 anos, ou nos nossos 13, a gente não teve avanços e que foi tudo um jogo de soma zero. Teve avanço do outro lado. O outro lado avançou e a gente não está enxergando. E eu gostaria de trazer alguns elementos, até tinha feito um PowerPoint para ajudar a visualizar isso. Entre 85 e 97, as Forças Armadas foram usadas 50 vezes em operações de segurança pública. 38 delas no governo Fernando Henrique. E a gente pauleava. Cada vez que ele usava as Forças Armadas, né, nas greves dos petroleiros, contra o MST e assim por diante. Ainda tem um episódio, poderia citar vários outros, a criação da ABIN, né, que a gente até achou que era um avanço, mas que, na prática, reaproveitou todo mundo do SNI por baixo dos panos. E pior, nós temos o único serviço de inteligência federal das democracias do Ocidente em que essa agência está sob controle militar no GSI. Quer dizer, a gente sempre coloca a BIM como um ponto que reformou, né? Então, acho que vale a pena essa reflexão. Eu fico imaginando, né, a CIA ou o FBI dentro, a CIA especificamente, dentro, né, de alguma agência militar, né? Só para citar esse exemplo, não é um bom, mas qualquer outra agência de inteligência federal. Mas, enquanto nós não conseguimos aprovar nenhuma lei regulamentando o parágrafo 7 do 144, que o nosso companheiro Luiz Eduardo, depois me lembro que eu tenho que dar um recado que ele me pediu, pedindo desculpas por não vir, mais um recado, me lembro. Que vários especialistas construíram no nosso projeto de 2001, está tudo lá, o SUSP. E os nossos governos não aprovaram o SUSP. Mas, desde a redemocratização, foram aprovadas 4 legislações complementares ampliando o papel das Forças Armadas na segurança pública. A Lei Complementar 69, de 91, a Lei Complementar 97, de 99, uma amplia a outra. Aí tem duas nossas, as piores. A Lei Complementar 117, de 2004, que criou a GLO, as Operações de Garantia da Lei e da Ordem, e a Lei Complementar 136, de 2010, que ampliou mais um pouquinho os poderes das Forças Armadas. A gente vai brincando, né? Com fogo. E aí, por uma portaria 3.461, de 2013, as Forças Armadas regulamentaram a GLO e remodelaram o conceito de força oponente,
E vale a pena dar uma olhadinha, porque lá está qualquer mobilização social. O que o nosso governo respondeu às manifestações de 2013 foi autorizando o uso novamente das Forças Armadas contra movimentos sociais. Simples assim, está escrito. Não, mas ele não usou até agora. Em 2 anos e 2 meses, o nosso governo já decretou por 13 vezes garantia da lei e da ordem, estado de exceção. Por 13 vezes, eu fiz um pedido de acesso à informação. Nós tivemos 310 dias em estado de exceção no Brasil, sem passar pelo Congresso Nacional. Imagina se fosse o governo Fernando Henrique. Desculpa dizer assim, eu não estou defendendo ele, mas é um exercício de descolamento. O que, que a gente diria se 13 vezes as Forças Armadas assumiram o comando da segurança pública? Não satisfeitos, em 2005, antes até da portaria, o Exército recriou um centro de treinamento em segurança pública, por onde já passaram mais de 2.500 soldados do Exército, e eu fiz um pedido porque eu tive uma informação que já foram mais de 1.000 soldados das PMs, sendo treinados diretamente pelo Exército. Aqui eu estou falando, aí é sem, não é a doutrina, a cultura, não, aí voltou o sistema que tinha no período da ditadura formalmente. E fora isso, o governo federal, que acabou com o PRONASSE, acabou com todas as políticas sociais, e é por isso que é muito importante falar do papel das Forças Armadas, porque conforme ele cresce sobre o campo da segurança, recua a discussão de políticas de prevenção. São opostos, são concepções que não fecham, não vou me alongar aqui, mas todos sabem disso. Então, não só acabou com o PRONASSE, o financiamento para municípios, por exemplo, foi reduzido em 4 anos em 75%. A RENAESP acabou, o EAD praticamente, né? Nosso grande trabalho aqui do Balestrelli. Mas fora isso, além de voltar a usar as Forças Armadas na GLO, ele criou a ENAFRON e já usou, em 3 anos, por 9 vezes, uma chamada Operação Ágata. Operações onde as Forças Armadas assumem o comando da região de fronteira, que é 27% do território do Brasil, e utilizam um efetivo de 5 mil soldados, só do Exército, pelo menos, de 5 a 10 mil, né, durante de 10 a 20 dias. E o governo pretende tornar essa operação permanente. Então, acho que é importante a gente se atentar. E os grandes eventos, que no Pan-Americano nós criamos uma outra doutrina, diferente da ECO 92, onde as Forças Armadas botaram 17 mil soldados com canhão voltado para a favela. No Pan, a CENASP construiu políticas sociais com os jovens da favela que foram trabalhar como voluntários no Pan, e não teve canhão. E aquilo que garantiu que o Brasil ganhasse a Copa e a Olimpíada. Em 2011, o governo federal retirou da CENASP os grandes eventos, criou a Secretaria de Grandes Eventos, passou para um delegado da Polícia Federal e, logo em seguida, tirou do delegado e passou para a mão do coronel, do general Denardi, aliás, exonerado ontem. Por 5 anos, comandou os grandes eventos na prática, com um orçamento estimado de R$ 2 bilhões, que eram para estar sendo aplicados não na modernização, porque não é comprar aparelhinho tecnológico que vai mudar isso. É na formação humana do policial. Os grandes eventos conseguiram, em vários lugares do mundo, criar uma nova cultura policial. E isso foi parar na mão da compra de canhão, de aparelhamento das Forças Armadas, no nosso governo. Então, isso sem falar na Força Nacional. Tudo o que é militarizado se expandiu. Nada do que é política social ou de formação em direitos humanos permaneceu. O que se institucionalizou foi o militarizado. Por isso que a gente não pode subestimar a força das tradições históricas. Acho que a gente tem que ter uma percepção um pouco mais estratégica do jogo. A força começou, o Fernando Henrique tentou criar a Guarda Nacional para usar menos exército.
Estou falando de um episódio, logo engavetado pelo próprio governo também. Nosso governo, Luiz Eduardo conta, o Balestrieri pode nos trazer, que criaram a ideia da força, era uma força para combater os crimes cometidos pelas polícias estaduais, que era para ser com peritos, a grande maioria de peritos e investigadores para grupos de extermínio. Nunca cumpriu esse papel, sempre foi militar. E no próprio Pronace, né, a gente criou o BEP, como uma boa ideia, mobilizando 500 policiais lá em Brasília. Hoje tem 1.700. E a Força Nacional tem feito uma média de 60 operações por ano e o seu orçamento não parou de crescer um ano sequer. Ano passado foi 140 milhões de reais para a Força Nacional, que é o BOPE nacional. Não tem ouvidoria, não tem código de ética, não tem controle externo. Nós nacionalizamos o BOPE, mesmo que com uma boa ideia. Mas a gente subestimou. E eles não subestimam. Né? Então, acho que é um assunto importantíssimo que eu gostaria de trazer para a gente poder fazer uma reflexão crítica. Né? Não é bom ouvir críticas. Infelizmente, não tem ninguém da Senasp aqui para a gente poder fazer um diálogo, um balanço, né, franco, aberto. Isso aqui não é crítica pessoal. Repito, nós estamos discutindo a história, discutindo as concepções, né, de país e de sociedade. E digo isso, então, eu quis trazer esse tópico, companheiro Vanderlei e Adriana. Como é que a gente vai discutir desmilitarização se nós estamos exatamente no auge da militarização do país, novamente? E aqui nos encontramos. Então, a situação acho que é um pouco mais séria, né? Por isso que eu fiz uma afirmação tão forte. E desmilitarizar não é jogar água no moinho da Polícia Civil, que tem os mesmos vícios autoritários da Polícia Militar. Nós estamos falando aqui de um modelo autoritário de policiamento com um braço militar, um braço burocrático civil, ambos voltados a uma estrutura autoritária do Estado. Desmilitarizar ou democratizar a polícia, na minha opinião, é a gente mudar o patamar de concepção de segurança, primeiro, nos direitos humanos, ponto, não se fala mais nisso, isso não tem como debater, né? Não vou nem falar. O padrão de polícia tem que atingir um novo patamar. O que funciona, o que não funciona, tem que ser comprovado cientificamente. Imagina ficar tomando remédio que nunca foi testado, ou, aliás, que foi testado e matou um monte de gente. E o SUS, vamos imaginar, o SUS comprando aquilo a rodo, sem um teste científico. É isso que a gente faz em segurança, não tem teste. O conhecimento acadêmico, e mesmo nas universidades, ele também não tem o nível que deveria ter de avaliação de impacto, de proposição. A gente realmente tem que entrar mais para dentro da gestão pública, né, discutir padrões mais sérios. Olha, só vai ter dinheiro se tu mostrar que isso funciona. O que funciona e o que não funciona na segurança não pode... Ah, mas eu tenho 30 anos de polícia. Sim, mas foram os piores 30 anos da história da polícia. Eu acho esse argumento da autoridade o pior de todos, né? Então, acho que remodelar e, já concluindo, controle social. O PT nasceu para criar controle sobre o Estado. A maior revolução, ouvi isso do ministro Nelson Machado e me marcou profundamente, a maior revolução da reforma do Estado que nós fizemos foi a transparência. A lei de acesso e o portal da transparência. O autoritarismo não consegue conviver com transparência. Ele não pode mostrar como ele funciona. Nós precisamos criar controle social, um sistema nacional de controle, como a Inglaterra tem. Ninguém vai me dizer que a Inglaterra é um país socialista, né? A Inglaterra tem um sistema de controle. A polícia de Nova York, que todo mundo, a direita adora usar, eu tenho até dito, eu estou topando, né, entre aspas aqui, por favor, né, a concepção deles, desde que vocês tragam também os sistemas de controle que eles têm. Civil. Civil com poder de punição e afastamento. Né, então, nós não avançamos nisso.
não avançamos numa escola nacional, não institucionalizamos, né? Não criamos ouvidorias para as nossas polícias e eu acho que fomos ingênuos, né? No período em que mais avançamos, que foi maravilhoso, mas foi um, acho que a gente subestimou a força do autoritarismo. E eu acho que a gente tem que ter um pouco de cuidado para discutir reformas, porque por trás dela tem um sistema autoritário se movendo. E a gente não pode ter ilusões com nenhuma das falas desse atual modelo, a não ser daquelas efetivamente compromissadas aí com uma mudança radical, né, do modelo que a gente tem hoje. E, repito, acima de mudar a competência, mudar a concepção e fazer a sociedade assumir o controle das duas polícias, seja com ciclo completo, incompleto, a polícia tem que ser controlada pela sociedade. Né? Então, acho que é essa avaliação que eu queria compartilhar com vocês. Muito obrigado. Nós vamos abrir para 5 perguntas de 3 minutos, cada uma. Se passar, o sorteio, né? Olha o... Enquanto chegam aqui as inscrições, eu queria já deixar para os debatedores, eu tenho observado que, inclusive com recursos do governo federal, os prefeitos têm aparelhado as suas guardas, que são, geralmente têm o nome de guarda civil municipal. E eu desconheço estruturas tão militarizadas quanto essas, porque, no geral, elas têm na sua cadeia de comando oficiais das Forças Armadas, às vezes, na maioria dos casos, da Polícia Militar. E os caras andam de coturno, farda, fazem ordem unida, têm uma estrutura hierárquica muito bem definida e são extremamente truculentos, inclusive, né? E aí eu queria saber a opinião de vocês com relação a isso também, porque eu acho que a questão da desmilitarização não passa por uma mera formalidade de repente, por uma lei, você tirar a polícia militar e acabou, entendeu? Eu acho que tem uma questão mais profunda. Mas vamos às primeiras perguntas de 3 minutos. São 7. Hugo e Ascânio já falaram? Tá ok, então. Então, vou chamar agora primeiro o Elisandro Lotim de Souza. 3 minutos. Bom, boa tarde a todos e todas. Vou me apresentar antes. Meu nome é Elisandro Lotim de Souza, cabo da Polícia Militar de Santa Catarina. Sou presidente da Associação de Praças Nacional da ANASPRA e era até ontem presidente da APRASC também lá, mas houve eleição, eu continuo no cargo, mas não sou presidente mais. Mas represento hoje aqui a ANASPRA, que é a Associação Nacional de Praças. Amanhã vou fazer uma palestra também sobre a questão da carreira única, aliás, da entrada única, carreira única, enfim, e inclusive peço aos companheiros que permaneçam, porque a última palestra geralmente ela já todo mundo cansado, coisa e tal, mas peço aos companheiros que permaneçam para ouvir a gente falar também, ouvir os praças, expor a sua ideia. Eu queria, num primeiro momento, parabenizar o Sub Vanderlei e o Alberto, que a gente já conhece lá do CONASP, pelas brilhantes palavras e pela crítica feita aqui. E por que falar pela crítica e expor um pouquinho o que eles falaram e o que o sargento Éder, o subtenente Éder, colocou de manhã aqui? Eu sou policial militar há 22 anos, mas venho do movimento estudantil lá em Santa Catarina. Fui o primeiro cidadão, aluno, a fazer uma greve de estudante lá no meu estado, no meu município, orientado por grandes amigos do PT catarinense. Cito Carlito Merzi, Deli Salvati, Fritti, enfim... Fui militante do PT, era filiado ao PT. E, enfim, aprendi a fazer militância no PT. E quando nós fundamos a APRASC lá em Santa Catarina, fundamos a APRASC, inclusive, com ajuda e auxílio de membros do PT. E quando veio as eleições para governo federal, nós, praças da Polícia Militar, esses 500, 600 mil homens, vimos no PT a nossa tábua de salvação. O PT era a tábua de salvação dos policiais e bombeiros militares da base. Dos praças, do soldado, do cabo, do sargento, do subtenente.
para nós eleger um governo petista, progressista, e eu particularmente, e todos os companheiros que têm história, gente, tem polícia no PT. Praça da polícia, oficial, inclusive. E, infelizmente, o PT não vê isso. Eu vou me antecipar um pouco do que eu vou dizer, e até um pouco de desabafo, mas eu quero aproveitar as duas falas aqui. Os nossos regulamentos, a militarização dita pelo Alberto, direitos humanos para policial e bombeiro militar que está morrendo no Rio de Janeiro, está com alvo, que está matando. Eu sou culpado da ditadura militar? Nós temos que acabar com esse antagonismo da esquerda, toda a esquerda, com os policiais militares. Eu fui candidato a deputado no meu estado, fiz 25 mil votos pelo pessoal. Perdi a eleição porque era do pessoal. Sabe quem é o ídolo dos policiais e bombeiros militares hoje, por erro estratégico do PT? Bolsonaro. Mas por que que um governo progressista, petista, me coloca 600 mil homens armados na mão do Bolsonaro? E aí eu concluo, Alberto, com a tua fala, a autocrítica, o aprendizado. O meu medo, e concluo com isso, é que talvez seja tarde demais. Esse é o meu medo. Obrigado, companheiro. Próxima, Ana Penido, Minas Gerais. Bem, boa tarde. Meu nome é Ana. Eu sou subsecretária de Participação Social, trabalho com o Nilmário. Mas, mais que isso, sou uma pesquisadora dessa área temática. Não exatamente da segurança pública, mas da defesa nacional. E eu gostei muito das provocações que surgiram, porque quando a gente vai conversar com os militares do Exército Brasileiro, muitas das angústias que surgem lá são semelhantes às angústias que surgiram aqui. Então, uma, por exemplo, como eu vou pensar a formação de um militar se eu não sei exatamente no que ele vai ser empregado? Se a polícia tem múltiplas possibilidades de trabalho, assim como o Exército muitas vezes faz papel de polícia, e muitas vezes a polícia acaba cumprindo um papel que é militar em várias regiões, como pensar a formação desses profissionais? Uma segunda questão que eu queria deixar como provocação para a mesa. Todas as vezes que eu vou em qualquer espaço, a primeira coisa que eu tenho que falar é eu sou civil. Civil. Sem policiais na família, sem militares na família, civil, preocupada como civil com a segurança pública, com a defesa do meu país. Eu acho que uma provocação que eu queria que vocês comentassem é como a gente pode fazer para construir essas pontes de interlocução, que eu acho que são imprescindíveis. Enquanto polícia e civis se veem como inimigos, é impossível entrar numa discussão de desmilitarização. Seja ela pensando em termos de qual polícia, para além do armamento, mas entrando também nessa concepção de estrutura, de concepção. E uma última provocação que eu queria deixar também é como construir canais, inclusive institucionais, para essa discussão, dado que, na prática, esse debate vai se dar entre um segmento que tem três vantagens enormes sobre um outro segmento. Que vantagens são essas? A primeira é óbvia, o porte de arma. Essa é uma vantagem óbvia de se observar e de se ver. Uma segunda vantagem é o espírito de corporação, que é algo que não existe de forma geral, mesmo em algumas corporações tem. A gente vai olhar para a corporação médica, ou mesmo no mundo jurídico, às vezes a gente consegue perceber isso, mas eu acho que não nesse nível que a gente consegue ver nas diversas carreiras de polícia e nas Forças Armadas também é semelhante. E, por fim, uma questão hierárquica, que, de fato, quando a gente tenta construir espaços de interlocução, falo de uma dificuldade que eu tenho, que, às vezes, se você tem um coronel,
numa roda, necessariamente qualquer pessoa que se posiciona de forma diferente da pessoa naquela roda de conversa, de patente mais alta, fica com medo de sofrer algum tipo de retaliação interna. Então, como a gente conseguir, de fato, aprofundar essas discussões, estabelecer canais, entendendo que, de fato, são segmentos diferentes, né? Não dá para poder homogeneizar, porque são, de fato, diferentes. É isso. Antônio Francisco Bezerra, Roraima. Boa tarde. Então, eu sou um pouco cristão novo na segurança, né, porque me nomearam no Conselho Penitenciário do Estado e estou há 3 meses lá. Mas já fui superintendente do INCRA, vereador lá na capital, deputado estadual pelo Partido dos Trabalhadores, e atualmente sou o presidente do Estado. E nessa questão da desmilitarização, a gente tem discutido muito, eu fico preocupado com a questão da obediência, né? Eu acho que esse é o ponto. Eu li até um artigo de um americano, na Carta Maior, onde ele coloca um pouco essa questão, que bate com mais ou menos o que eu penso. Por exemplo, o cidadão é abordado por um APM, por exemplo, e muitas vezes ele dirige uma palavra meia pesada, como, olha, lá vagabundo, encosta aqui. O cara, se for uma pessoa, se for freguês, como alguém disse aqui, ele já sabe que ele tem que botar a mão na parede, abrir as pernas, ele já sabe o ritual todinho. Mas, normalmente, a pessoa que não está acostumada a ser abordada assim, logo reage. Ao reagir e dizer também um palavrão para o policial, ele está desacatando. Ao desacatar, ele dá a voz de prisão. Ao ele não aceitar, resistência à prisão. Pode pegar umas cacetadas e já cometeu 2 crimes só na abordagem. Então, essa questão ela é complexa, porque o sistema militar ele é assim. Um soldado, aquilo que foi colocado aqui, se o soldado estiver sentado e o cabo chegar no ônibus, ele vai ter que sair para o outro sentar. Né? Não, às vezes, pela idade, não, às vezes, pela a dificuldade dele de se locomover, mas pela obediência. E o cidadão comum, ele não está acostumado a essa obediência. Então, talvez, eu também não entendo. Eu tenho um amigo que é coronel da PM lá em Roraima, amigo, somos amigos quando ele não era nem da PM. Então, já faz mais de 30 anos, ele já está para se aposentar. E ele disse que não gosta do PT, porque o PT é contra a militarização na PM. Eu também não entendia muito o que é, só nos últimos tempos que eu tenho procurado. Então, minha questão é como, e aí eu sou professor de profissão e vocação, né? Então, como a gente mudar, porque assim, muitas vezes pode se mudar um decreto, mas mudar a mentalidade não é uma tarefa simples. Não é a tarefa simples. Daí eu ouvi hoje o dia todo aqui as resistências que se tem. E, por último, queria concluir com um exemplo lá no Conselho Penitenciário, que eu achei assim complexo pelo que eu já ouvi hoje aqui, que um cidadão, mais seu irmão e mais um primo, pegaram 5 anos e 6 meses de cadeia porque furtaram um CD do Amado Batista. Estava num bar bebendo e o cara fechou o bar. Ele pediu o CD emprestado, o cara não quis emprestar. Ele foi buscar o irmão e um primo, tiraram uma telha que lá entraram, só levaram os 3 CD, pirata ainda, né? Não era original, pirata ainda, e pegaram 5 anos e 6 meses de cadeia. Vocês imaginam o tanto que se gastaram, desde o inquérito policial, testemunho, o juiz dá a sentença. Como nós somos um Estado pequeno e uma justiça relativamente grande em função da pouca população, eu acho que eu fico me questionando se tem tempo para se estar cuidando dessas coisas. Como, por último, essa pessoa chegou, pegou 5 anos e 6 meses também, chegou na minha mão
fui eu que deu o parecer para o livramento condicional, e exatamente esse camarada tinha assaltado um venezuelano, um taxista venezuelano, no meio da estrada lá, porque nós somos fronteira com a Venezuela, com uma faca, né, com uma faca, arma branca, e levou aproximadamente 300 bolívares. Isso significa R$ 2. Né? Pegou também 5 anos e 6 meses, né, e coube a mim, depois de quase 2 anos ele preso, dar o livramento dele condicional. Eu queria chamar o Adilson José Paulo Barbosa, do Distrito Federal. O Davidson Souza da Cruz já falou, do Espírito Santo? Já, mas eu gostaria de colocar a pergunta, porque não foi respondida na última vez. Bem, eu serei breve. Primeiro, vou dizer que gostei muito da fala de vocês, né? E queria acrescentar nessa provocação dessa linha que você colocou da militarização, lembrar que foi na nossa gestão que se aprovou o RDD. Né? E se aprovou também a lei do abate. E nós estamos vindo aí com terrorismo. Então, acho que essa é uma reflexão interessante. Além, a gente sempre fala muito na legislação do pânico, né? Mas além da lei dos crimes hediondos, ao longo desses anos todos que eu estou lá, e eu me lembro bem quando vocês foram lá com o Luiz Eduardo, tentaram fazer uma reunião com a bancada da bala naquele início de governo, e depois foi abandonado. A gente não tem nenhuma lei de abuso de autoridade, a nossa lei é horrível da época militar, uma lei, né, completamente defasada, de 68. Né? Então, essa é uma outra questão também que a gente vê, a lei do abuso de autoridade. Né? E, ainda por cima, não que eu não acho que a gente tivesse que ter mesmo uma legislação diferenciada para criminosos perigosos. Mas o RDD é um negócio completamente draconiano. E, além disso, ainda tivemos também, não sei se foi no início da gestão do Beltrame, aqueles mandados de busca e apreensão coletivo na favela. Então, também dentro aí do nosso sistema. O que eu queria provocar é o seguinte: o que, é que vocês acham dessa experiência da UPP no Rio de Janeiro e o que, é que você acha da lei do abate, no caso lá o Alberto? Bom, como nós temos 3 inscrições repetidas, nós vamos sortear mais uma para completar os seus 5 companheiros que vão falar, ok? Eu vou pegar aqui. Você mistura. Isso. Davidson Souza da Cruz. Você que reivindicou o Davidson. Eu vou repetir a pergunta, e a pergunta é a seguinte: é a PEC 33, do papel dos municípios, do Estado e da União, que foi aprovada na questão da proposta de programa de campanha da Dilma, que foi aprovada esse ano no Senado, a PEC 33, para poder expandir o papel da segurança pública para os municípios, para o Estado e a União, tarefa comum. Essa pergunta, apesar da importância, e ela vis-à-vis outras propostas que foram colocadas, como a questão da unificação do ciclo único, que é a PEC 51, a PEC 33 ela dá abertura para o debate mais aprofundado com a sociedade e o Partido dos Trabalhadores. Ao que pese, obviamente, ter votado favorável, ter sido aprovado no Senado por amplo consenso, não tem ainda uma política clara. E a pergunta que eu fiz na mesa anterior é se vai deixar virar o que tem se colocado de inovação ou retrocesso das experiências das instituições da Polícia Civil, da Polícia Militar, ou vai se aproveitar a brecha da PEC 33 para aprofundar o debate do papel da segurança pública no âmbito dos municípios, Estado e União, de modo similar aos sistemas de políticas públicas, tal qual a na política de assistência social, política de saúde e política de educação. Porque sempre o que se ouve dizer, e nós ouvimos dizer, como pesquisadores ou civis, etc., é o quê? Que segurança é outra coisa, é outro departamento, não é assunto de civil. Não, não, isso é outra coisa, é assunto, eles são os especialistas. Enquanto que nas políticas de saúde, não é só os médicos que são especialistas, na política de assistência, não é só
assistente social que é especialista na política de educação, também não é só educador que é especialista. Enquanto achar que segurança pública é assunto somente de polícia, não vai ter reforma do sistema de segurança pública no Brasil de jeito nenhum. E aí vou repetir a pergunta. Qual é a posição do PT e vai aproveitar a brecha da PEC 33 ou não? Essa é a pergunta. Sobre a questão que o meu colega pegou e colocou, o rapaz fez pergunta anterior do Rio de Janeiro, falou assim, nós já entramos no clima de guerra psicológica e de guerra cultural, e nós já perdemos ela. A questão é o que a gente vai ganhar aí dentro disso. Nós passaremos agora as respostas por 10 minutos para cada um dos nossos palestrantes. Por favor. Bem, em relação ao que o companheiro acabou de falar, sobre a UPP, nós somos favoráveis ao projeto de UPP. O que está faltando é complementação do projeto, é melhorar as instalações, dar condições de trabalho aos policiais, fiscalizar melhor o serviço, fazer um planejamento adequado para que ele possa proteger o cidadão, mas também ter condições de se proteger, né? Criar mecanismo em que o policial tenha uma relação mais próxima com a comunidade. Não é só botar o polícia lá para chegar lá e prender traficante. Ele tem que ter uma relação mais direta, até para que a comunidade tenha confiança nele e possa contribuir também, dando informações importantes para ele poder atuar com mais tranquilidade, né? E passar uma confiança maior para a comunidade. Então, acho que é importante a UPP, é importante essa relação polícia comunidade, mas o policial tem que ser melhor preparado, que ele não é, né, para ele compreender esse papel social da polícia nas comunidades carentes. Esse que é o grande problema. Porque escalar o homem despreparado para exercer uma atividade tão delicada como essa é um risco muito grande. Nós fazemos uma crítica, né, no caso do Rio de Janeiro, porque eles pegaram policiais recém-formados, sem a mínima experiência, e colocaram os policiais para fazer esse tipo de serviço. Então, nós achamos que foi um equívoco do secretário em transferir jovens sem maturidade nenhuma e botar para exercer uma atividade muito delicada, né? Assim como pegar pessoal do interior, que tem toda uma cultura própria, né? Não está acostumada com aquele tipo de vida, e aí o que acontece? O cara vai trabalhar com medo e fica vulnerável no seu dia a dia. Então, nós entendemos que tem que melhorar toda a formação do homem, né? Criar um planejamento mais adequado e dar o suporte para que ele possa exercer essa atividade com maior tranquilidade e proteger melhor a população. Essa é a nossa grande preocupação. Em relação à PEC 33, que distribui competência para o município, para o Estado e para a União, nós somos favoráveis. Somos favoráveis porque o problema todo é de formação, é preparar o homem para exercer aquela função. Não é somente dar competência ao município e ao Estado, mas preparar, fazer um planejamento adequado para que ele seja útil à sociedade. Então, é importante, sim, a divisão município, Estado e União para que divida as tarefas, né? E, como disseram aqui, os crimes de maior importância, né, com o Estado de menor importância, com a Guarda Municipal, com a Polícia Municipal, melhor dizendo. Então, eu acho que dá para fazer, é importante. O problema maior é a participação da sociedade. Não adianta implementar nenhuma política se não tiver participação social. Eu acho que o grande erro é esse, eu acho que o PT tem um grande papel nesse momento para desenvolver essa atividade, se aproximar mais da população, levar essa discussão para a sociedade, para puxar ela, né, para ela compreender toda essa dinâmica e poder opinar a respeito dessa proposta de transformação da segurança pública. Por favor, Alberto, 10 minutos. Bom, o recado do Luiz Eduardo é o seguinte, ele pediu mil desculpas por não estar aqui, ele está num compromisso familiar que não tinha como deixar de estar e que surgiu depois.
e ele pediu que eu convidasse a todos para conhecer e participar lá no portal mudamos.org de um debate que ele, junto com a Julita Lengruber e vários outros colegas lá do Rio, estão promovendo em torno da PEC, qual é o número? É tanta PEC, PEC, é a do Lindbergh, 51. Né? Mas é um fórum de debates que ele pediu muito que todos participassem. Bom, o Vinícius falou aqui das guardas, né? A história toda é contraditória quando a gente, muitas vezes, quando acha que está avançando, tem retrocessos, quando está retrocedendo, também tem avanços. E o governo teve um avanço, graças à nossa companheira Cristina Villanova, acho que tem que ser nominado o trabalho brilhante da Cristina, e graças a ela o governo federal também aprovou a lei das guardas, muito no silêncio, tanto que a maioria não conhece, e a primeira lei de desmilitarização do Brasil. E, infelizmente, a FENEM entrou no STF com uma DIN contra, não é culpa do Lotim, mas é a FENEM, né? Entrou com uma DIN contra a lei das guardas. A lei das guardas prevê que não pode o comando das guardas ser ocupado por PM, que não pode usar nenhum símbolo militar, nenhum nome na hierarquia militar. É uma lei muito boa, que merece ser conhecida e ser implantada. O problema é que o governo federal retirou todos os mecanismos para tentar efetivar essa lei. Né? Então, a lei nasceu meio que, né, passou por baixo do radar, é uma bela lei, e não temos mecanismos para implantar ela e virar a lógica da militarização que tomou conta da grande maioria das guardas. E eu aproveito já isso para falar da PEC 33, essa que mexe no artigo 20 e no 22. Eu sou contra. E eu acho que a gente tem que ter muito cuidado com ela. Não só sou contra, como peço atenção. Ela vai passar. Ela é a prioridade do governo federal. Ela é um erro estratégico. Ela autoriza as Forças Armadas a terem o mesmo papel das... Ela acaba todo esse processo de entrada das Forças Armadas na segurança, que eu relatei para vocês, que não é teoria da conspiração. Isso é planejamento estratégico, gente, da escola de guerra. Né? A gente não tem planejamento estratégico, eles têm. Essa é uma luta que tem 200 anos, no mínimo, a luta pelo controle da segurança pública no Brasil. É importante, eu não vou entrar, juro, né, mas é muito importante conhecer a luta dos liberais do Império contra as Forças Armadas. E resultou no golpe da Proclamação da República, onde os liberais foram derrotados. Não estou dizendo que os liberais sejam o nosso programa, mas era uma força iluminista, vamos dizer assim, que criou a Guarda Nacional, que tinha a ideia, começou a buscar a Polícia de Londres como uma referência civil, não conseguiu. As tradições são muito fortes. Mas, ao final disso tudo, a vitória foi das Forças Armadas. E isso, depois, não é à toa que eles derrubam as guardas municipais, é um dos primeiros atos da ditadura. Quer dizer, o controle do policiamento ostensivo é estratégico para as Forças Armadas brasileiras, na sua concepção ideológica. A colega Ana, né? As Forças Armadas se acham o poder moderador do Brasil, e elas vão o árbitro da política nacional brasileira. Eu tenho certeza que eles estão reunidos analisando a conjuntura hoje. Acho que não há nenhuma condição de golpe institucional, porque a presidenta tem boas relações, fez coisas muito importantes para as Forças Armadas, o submarino atômico, o primeiro satélite geoestacionário, o bombardeiro, que eu não, por mim não precisava nada disso, mas, em todo caso, no mundo real, o bombardeiro com a Embraer, primeiro bombardeiro feito por um país do sul do mundo. Então, isso é Forças Armadas. Nenhum assunto interno de segurança pública deveria ser competência das Forças Armadas num país democrático. É separado, mas tem uma brechinha, e por essa brechinha eles vieram. E a segurança pública está no capítulo 10 das instituições de segurança do Estado. Não está no título 11, na ordem social, apesar de ser um direito social. Ela deveria estar no título seguinte,
E é interessante, desculpa falar, que o juridiquês, cada artigo que regulou os direitos sociais, o núcleo dele é valorativo. É a saúde pública é universal, integral, participação social, a educação é humanista, não sei o quê. É valor. O nosso não tem um valor. Tem a estruturação das instituições. É impositiva, ela é rígida e não tem valor. Eu tiraria as instituições e botaria valores. As instituições, seja ela qual modelo for, tem que seguir os princípios da Constituição. Se ela é ciclo assim, assado, tenho certeza que o de hoje não funciona. Mas tenho também receio de ampliar poder para qualquer outro. Mas, então, eu acho que essa PEC 33 a gente tem que cuidar, porque ela completa essas quatro leis complementares. Aí não precisa mais a lei complementar. Aí a União pode atuar em segurança pública, e a União podendo atuar em segurança pública e as Forças Armadas podendo atuar sem necessidade de decretar GLO. É o próximo passo. Bom, e, então, acho que é um assunto bem importante. Não é uma crítica às Forças Armadas, é uma crítica à ideologia que não é da ditadura. Tem 150 anos antes da ditadura, ela começou a ser estruturada nas Forças Armadas. Então, é bem forte. A Argentina, a Lei de Segurança Nacional, que nasceu depois da queda do regime, que lá caiu a força, o povo derrubou a ditadura em uma semana, por causa da tragédia lá das Malvinas, que eles fizeram bobagem, caiu o regime. Foram todos presos, os generais. E veio a Lei de Segurança Nacional. Tem a Lei de Segurança, que diz o quê? As Forças Armadas não poderão atuar em nenhum caso em problemas de segurança interna. O conceito de força oponente não pode ser ampliado para grupo terrorista, para tráfico de drogas, em nenhum caso. Ela pode atuar em catástrofes, em sublevações, mas quem comanda é a força policial. Isso é uma virada. Depois tem a lei da segurança pública, e assim eles foram estruturando um modelo que faz assim, ó, a divisão. A prefeitura naval, que é a prefeitura de águas deles, e a gendarmeria, a nacional, elas estavam dentro do Ministério do Exército, já estão dentro do Ministério da Segurança Pública. Não estão desmilitarizadas ainda. Mas a Polícia Federal já não tem o comando do Distrito Federal, de Buenos Aires. O Macri criou uma polícia baseada na Polícia de Londres para o policiamento em Buenos Aires e tirou a Polícia Federal, que era muito envolvida com a ditadura também. Então, é uma trajetória assim de diferenciamento. A nossa é o inverso. É a colonização. E só mais uma coisa, Enafron. A Enafron tem um problema de princípios. O programa do PT não é fechar fronteiras, é a integração do Mercosul, é derrubar as fronteiras e construir cooperação para fortalecer as polícias dos países irmãos. Fechar a fronteira é outra doutrina, era o programa do Serra na eleição. Claro que tu tem que fortalecer a Receita Federal, Polícia Federal, mas não é para fechar a fronteira, é para integração na rede de inteligência contra o crime organizado e tal. Está errado o conceito, que é a nossa prioridade número um lá, está lá escrito, pelo menos. No... Então, o Lotin trouxe várias coisas, acho que tem um assunto importantíssimo. A pessoa mais importante no modelo de segurança pública democrática se chama, hoje no Brasil, não deveria se chamar assim, soldado. O sistema está invertido. Quem se relaciona com as comunidades, quem vive o dia a dia, quem implementa os direitos humanos no Brasil ou não, é o soldado da PM. Esse cara, ele é estraçalhado psicologicamente na sua formação. Uma estrutura absolutamente incompatível com a democracia. O aprendizado, o conteúdo que ele recebe, mesmo que o programático lá esteja hoje em dia bonitinho, graças aí a tantos militantes aqui, tem lá direitos humanos, tem a subcultura, mas mesmo assim o aprendizado dele é tiro, é reação. Mesmo um bom soldado não, possivelmente, nunca tenha lido um cara interessado, e nem um capitão. Talvez nunca tenha lido um livro de segurança pública.
de conteúdo sobre como reduzir a violência numa democracia. Gente, política criminal, né? O Adilson falou, o Antônio também, um pouco, o desacato, eu fui preso duas vezes já nesse ano, tentando achar moradores de rua que tinham denúncia de estar sendo torturado, né? Fui preso por desacato. A política criminal do nosso governo foi uma tragédia. Aumentou 240% a população prisional do Brasil, gente. A gente precisa falar isso. Foi pior que o governo Fernando Henrique, desculpa dizer, não é? Eu tenho bem certeza do meu lado de esquerda, antagônico ao modelo neoliberal. Não estou falando do Fernando Henrique, mas tem um ciclo ali, né, de ministros de direitos humanos, tal, tem uma certa trajetória ali. Foi tudo desfeito. Né? E a política criminal, já acabando, foi uma tragédia. O RDD, o que ficou de 10 anos de segurança pública? A força e o sistema prisional. 5 prisões no modelo RDD Max, né, que os presos ficam um ano em isolamento total, enfim, e por aí vai. Isso ficou, está bem lá, bem estruturadinho, bem bonito, e vai seguir crescendo. Né? E agora vamos complementar isso com a lei antiterrorismo, que nós vamos tomar na cabeça. Né? Ao invés de criar uma lei de segurança nacional democrática, que eu acho que nem era melhor nem criar, na gestão do Tarso, nós seguramos a lei antiterrorismo por 3 anos, com as Forças Armadas aqui, ó. Terrorismo mundial, ao terrorismo, ao islamismo, ao não sei o quê. Não, porque isso é usado no Brasil contra pobre, contra movimento social, e acabou. E a pena mínima é 13 anos no fechado. É o maior tipo, 13, é o maior tipo penal do nosso sistema. Muito cuidado, e vai passar, porque o governo deu ok. Não vou poder falar de tudo, ela está aqui me xingando. As UPPs, acho um baita avanço, com todas as contradições da tradição. Né? Não teria que ter mais controle social, teria que avançar em vários mecanismos, mas tem um estudo da Julita, né, que, e, aliás, a UPP tem uma história que eu não vou contar, né, mas o início da gestão Cabral foi o extermínio do Morro do Alemão, com 24 exterminados pelo BOPE. E o Balestrieri e outras pessoas ficaram lá, a CNBB, e aí houve um giro na política. E que bom, acho que foi um giro democrático, com muitos limites. Estudo da Julita, menos 100 mil tiros nos primeiros 3 anos das UPPs. É um baita, né? São avanços, só que tem muito que avançar no controle social, né? E nas políticas sociais. Mas, gente, obrigado. Espero que o partido possa realmente levar a sério esse debate. Eu fiquei muito feliz de ver o nosso presidente Rui Falcão afirmar que o senador Delcídio tem que sofrer um processo ético, que nós não tínhamos compromisso com o Eduardo Cunha, e agora nós temos que fazer o programa partidário ser cumprido pelo governo federal. É isso que pode nos garantir no governo e continuar avançando nas mudanças. Muito obrigado. Bom, antes de encerrar os trabalhos de hoje, agradecendo as falas do Alberto e do Delei, eu gostaria de passar o professor Ricardo Balestrelli, que quer dar um último recado, como ele é meu professor e mestre, ele vai falar, tá? O xerife vai abrir aqui a exceção, depois passando para a nossa vice-presidente. Eu até vou sentar. Eu quero agradecer a generosidade da mesa. Eu ia ficar doente se eu não pudesse, ia ficar pior da voz. Eu achei tão significativas as falas de vocês que eu preciso dizer uma coisa. Em primeiro lugar, acho que o Alberto, fazendo uma fala muito original, a mim, pelo menos, vai fazer pensar muito em casa. Assim, que eu já tive intuição do que tu disseste, mas tu organizaste magnificamente. Isso é um risco para a democracia, isso tudo que tu está colocando. Né? E, nessa fala original, acho que o Alberto identificou uma coisa que, às vezes, a gente não identifica. O problema, pessoal, é o autoritarismo. A gente fala muito em desmilitarização. Né? Eu tenho uma relação histórica fraterna com a NASPRA. E sempre estou lá nos encontros nacionais discutindo isso. Então, eu vou, uma frase, repetir o que eu digo assim. Quando a gente fala em desmilitarizar, o cidadão brasileiro não sabe o que é isso. Ele imagina que nós estamos querendo criar uma nova polícia civil igual à outra. Então, eu digo assim, nós temos que falar
no conteúdo da desmilitarização. E um dado que a gente não apareceu nem na nossa fala, nem na de vocês, que foram falas, eu acho que abrangeram bastante coisa, mas não deu tempo, é assim, nós temos que falar no conteúdo da desmilitarização em relação ao direito à sindicalização da Polícia Militar. Porque aqui no Brasil, os governos, inclusive o federal, cometem um equívoco, né? Na Polícia Militar, o que é substantivo é polícia, e o que é adjetivo é militar. E nós invertemos, nós tratamos como substantivo militar e adjetivo polícia. Né? E a postura dos governos é estúpida. Eu não fui um secretário chapa branca, estou repetindo o que eu disse para a mídia na época. Alguém deve lembrar. Né? Eu quase perdi o emprego várias vezes, mas eu disse. Eu digo, estúpido é o fato de que cada vez que a Polícia Militar reivindica, a gente tenta calar a Polícia Militar na base da polícia. E nós não aprendemos que movimento social não se cala na base de polícia, nem quando é da polícia. Né? Então, nós vamos na direção contrária. O Zé Eduardo, quando aconteceu os últimos movimentos, ele se aliou aos estados autoritários no sentido de sufocar a Polícia Militar. É estúpido, porque 2 anos depois vai estourar pior do que antes. Não tem interlocução oficial, você não sabe com quem falar, ninguém foi eleito. Né? Então, nós precisamos falar mais em conteúdo, né? Sindicalização, reforma dos regulamentos disciplinares, carreira única também na Polícia Militar, tem estados que estão avançando. Né? E, por fim, queria dizer o seguinte, o Vanderlei colocou várias vezes uma coisa que eu acho preciosa. Né? Nós precisamos trabalhar a formação do capital humano. Aqui nesse país não se investe em capital humano, se investe em coisas. E daí, Vanderlei, tem um dado que eu acho que é muito importante para o PT saber, que é assim, ó. Durante 16 anos, o Alberto é testemunha, durante 16 anos, nós trabalhamos intensamente na formação em direitos humanos para policiais. Não com métodos tradicionais, com método construtivista, construindo junto com os policiais o conhecimento. Isso, em muitos lugares, inclusive, reduziu a atuação de grupos de extermínio, porque a gente vai, digamos assim, contaminando positivamente aquilo que pode ser contaminado positivamente. Pela primeira vez na história deste país, desde 2011, nós não temos nenhum trabalho de formação em direitos humanos para a polícia brasileira. E os resultados estão aí acontecendo. Né? E concordo muito com a tua fala, Vanderlei, e com a do Alberto, do chamado currículo oculto. Claro que, se eu olhar o currículo formal da academia, está uma maravilha. Desculpe aqui o abuso, mas vou me permitir. Eu fui chamado por um comandante esses tempos para assistir uma aula de direitos humanos. Ele me abriu, Vanderlei, o conteúdo da academia. Europeu. Maravilhoso. Falei, cara, isso é a polícia de primeiro mundo. Falou, você está afim de assistir, Balestrelli? Estou. Vamos sentar lá na fila do fundo. Era um oficial com um quadro negro escrito de ponta a ponta. E ele tinha um método de ir escrevendo e apagando bem rápido, para todo mundo ficar desesperado. Aula de direitos humanos. Todo mundo anotando, né? Quando ele terminou, ele disse assim, agora os meus comentários, artigo 5º, e todo mundo anotando desesperado. Depois eu descobri que ia cair na aula seguinte. Né? Quase no fim da aula, um rapaz do nosso lado levantou a mão para fazer uma pergunta. Ele fulminou o cara com os olhos e disse assim, perguntas só ao final da aula. O menino me olhou baixinho e disse assim, faz 3 meses que ele diz isso. Na aula de direitos humanos nunca tinha tido uma pergunta. E para fechar e concluir, fui dar uma outra para ingressantes na PM de Pernambuco, antes desse projeto do Eduardo Campos, que eu acho que melhorou muito as coisas. Mas fui dar uma aula na PM de Pernambuco, 600 PMs ingressantes. Toda na linha, aquela que o Pedro Montenegro trabalha muito também, de valorizar o policial como promotor, como protagonista dos direitos humanos e tal. Não consegui ir embora, Pedro. Estava por perder o voo. Quando eu descobri que ia perder o voo, eu falei, com licença, eu vou sair às pressas. Tinha uma parede antes da saída. Eu cheguei na escadaria achando que o carro estava me esperando, não estava. E o oficial do comando não viu que eu não tinha ido embora. E eu ouço da escadaria, quando ele pega o microfone, diz assim, agora vamos todos para a Ordem Unida para esquecerem todas as besteiras que viram hoje tarde. Isso é currículo oculto. Nós ainda estamos formando, e não é só na Polícia Militar, é na Polícia Civil também. E o Alberto foi brilhante quando caracterizou o autoritarismo, gente. Porque não adianta levantar um slogan de desmilitarizar e não dizer o que é isto, qual é o conteúdo dessa desmilitarização. Não adianta sair da militar
e sofrer assédio moral na civil. Vai dar na mesma. Tem que não autorizar o autoritarismo. Né? E se dá conta, termino, Vanderlei, dizendo isso, que o que você falou é essencial. Uma sugestão, depois vocês vão discutir pautas para o PT, assim, ó. É inadmissível que depois de 16 anos de formação em todo o Brasil de direitos humanos para a polícia, não tenha sobrado nada no Ministério da Justiça e não tenha sobrado nada na Secretaria de Direitos Humanos, onde teve um último resquício e foi passado o rodo em cima. Obrigado pela gentileza. Primeiro, eu quero agradecer a todos que nos acompanharam online.